E aí, galerinha ligada no YouTube, aqui quem fala é o o meu! E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro meu canal de mais um episódio de The Crafting Dead. Sim, essa série maravilhosa já vai deixando a voadora no like, se inscreve no canal se você não for inscrito e me segue nas redes sociais: Twitter, Facebook e Instagram. Bom, no último episódio eu encontrei esse lindo santuário. O Santuário do Nigam. E vocês disseram aqui embaixo nos comentários que era uma ótima ideia fazer uma base secreta aqui. Então é isso que eu vou fazer. Não comentem para ninguém, tá? Porque eu não quero ver ninguém me espionando aqui, porque é isso que a gente vai fazer nesse episódio. Eu queria mandar uma mensagem, um, um rádio pro Paquetra. Falar pra ele que eu já encontrei um lugar bom pra gente ficar. Que a gente não tinha base até agora. E também falar para ele da missão de hoje. Hoje eu vou tentar invadir a base do Corujinha. Sim, eu descobri que ele tá em Rio Top, que é uma cidade. É. Acho que perto daqui, até meio perto daqui é onde eu tô. E eu quero tentar invadir lá, aproveitar que o Corujinha tá no servidor. Tentar roubar, trocar uma, umas balas com ele, umas balatas. Pra ele saber que a moda tá no local aqui. A moda tá poderosa. Eu quero mostrar isso pra ele. Mas primeiro eu vou tentar mandar aqui um, um rádiozinho na frequência 105 pra Ketra. No caso eu saí. Ah, Paquetra, Câmbio, tá, tá me ouvindo aí? Tomara que ele esteja, né? Câmbio, Locke, falando, eu. Ah, boa. Pa oh, Paquetra, é, eu achei um lugar pra gente morar, no caso, o Santuário. Você conhece, Câmbio? O Câmbio, Câmbio, Santuário? É, é o Santuário. É, sabe onde fica o Santuário que tem o Negan, ou a casa dele lá na, na série The Walking Dead, Câmbio? Não precisa falar câmbio no, no início, é só no final. Câmbio? Tudo bem, tudo bem, pode deixar, câmbio. Tá, é, você tá perto daqui ou, ou não? Câmbio? Eu tô numa trilha aqui, eu tô numa trilha de, de, de trem aqui dentro, acho que de, um, de uma base. Eu não sei como é o nome disso, câmbio. Ué, eu também não sei. Como é que eu vou descobrir? Câmbio, fala o que tem perto. Posso sair daqui de dentro? Posso sair daqui de dentro? Eu tô conseguindo ouvir um, algum barulho de, de alguma coisa. Câmera. É... Eu não sei o Paquetra é é tá, velho. Eu não sei o que, que ele tá tentando fazer. Mas... É, eu acho que ele já conhece o local aqui, o santuário. Então daqui a pouco ele aparece aqui. E... A gente já faz essa missão. O santuário também, o problema é que ele é muito grande. Eu tava pensando em tentar fazer as armadilhas aqui com... No santuário. E, e vai ser meio complicado. Vai ser bem difícil de... De tentar fazer. Porque ele tem entrada... Pra cá, tipo, pra lá, ó, onde eu atirei. Tem mais entrada ali também pra cá, ó. Então, tipo, tem várias entradas e. O inimigo pode fazer várias jogadas para tentar entrar aqui. Sem contar também que ele é cheio de buraco. Então eu é meio difícil, porque eu posso estar... Tá... Opa, quem é aquele ali? Ó? Quem, é... quem é? Você. Fica parado! Ai, ai, ai! Sou eu, sou eu! Nossa, Paqueta, você tá. Você tá um pé de mim? Eu pensei que você tava longe. Tu veio para cá, eu precisava muito te ver e falar contigo, eu tô aqui dentro. Nossa, mas que coincidência, aqui é a nossa nova base, você já tava aqui já? Sério? É a nossa nova base? É, é ué, olha que lugar bonito na moda, você não gostou? Realmente é muito bonito, eu lembrei desse local, mas é porque eu tava assustado, porque, que tem, tem inimigos por aqui por perto. Inimigos por aqui por perto? Como assim? Eu posso estar te dizendo que tinha pessoas aqui ao redor e. Eu, eu, eu vi que o pessoal disse que poderia ser. ou a Alexa, que eu não sei quem é. Ou o Gox ou o Wes. Um desses que falaram. Hum, entendi. Bom, o que eu quero fazer hoje é o seguinte, para Paquetra. Descobrir pela, pela galera aí nos comentários onde fica a base do Coruja. E vamos tentar invadir hoje. Vamos tentar roubar os itens dele. A galera não pode comentar nada com ele, que foi a gente. Até porque a gente tá com máscara ninja. E, tipo, ninguém consegue reconhecer a gente. Olha só. Não dá pra é ver de longe. Eu tô com um binóculo aqui também. Tipo, para conseguir observar direito. Ó. Um manda aí rapidinho para verificar é um binóculo muito da hora então tipo vai ser muito bom Pra ver, a gente ver de longe então é isso que a gente vai fazer paquetrinha vamos lá vamos pegar as armas e vamos nos preparar para tentar invadir Hilltop eu acho que é por aqui pelo que o pessoal falou que é para lá as coordenadas de onde fica a base do Coruja tá com as armas aí tudo certinho tá tudo certo já pode deixar então tá bom porque ó, eu quero chegar lá e se tiver gente vai rolar tiroteio na verdade tudo eu quero bem. tentar roubar eles né mano que eu sei que ele tá com mais armas boas. Calma. Tipo, quais armas? Eu não sei, o pessoal falou aí embaixo nos comentários que tava com bastante arma boa. Então, tipo assim, se tiver um lança-foguete, umas. umas granadas. Eu, eu tô, tipo, com umas coisas aqui, mano. Tem um granado de gás. A gente pode tentar atacar esse aqui. Tipo, se tiver o bagulho. Ó, ah, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. O que o quê? Olha ali, Paqueto, ali na frente. Consigo ver já uma pequena construção. Uma pequena construção? Não, uma enorme construção, né? Eu que... Ah, tô vendo agora melhor, aquelas, aquelas parece, muralhas Parece um muro É um muro É um murão, filho Calma aí, tipo, tem que ver se tem alguém ali fora, velho Nossa, olha a casa Cadê, cadê? Olha o tamanho da casa ali É gigante, é gigante Tá, será que tem alguém lá dentro? Eu tô, eu tô com binóculo aqui, deixa eu usar esse binóculo aqui primeiro Deixa eu jogar, olha aí, ah, calma aí É gigante Nossa, olha só a casa ali É aqui onde eles moram? Eu acho que sim, é Top ali. Tipo, é a cidade do que tem no The Walking Dead. A sim, eu falou reconheço. Que, a galera falou que eles estavam morando ali, em Hilltop. Só que eu não sei como é que tá a defesa deles. O pessoal falou a que tá que que... uma defesa boa, então tipo tem que Quer tomar que muito cuidado. Frente? Calma, calma. Primeiro vamos dar uma, uma, tipo, uma volta aqui pra gente ver como é que tá o terreno. Até porque tem que tomar cuidado que tem zumbis nessa floresta, né? Sim, eu tô indo devagarinho aqui pelos arredores. Então é. Calma. Eu acho que eu não tô vendo movimento de ninguém. Pelo menos na muralha, nada, nem dentro do negócio... Deixa eu dar uma olhada mais vai. pra cá, calma aí, calma aí. Deixa eu correr pra cá. Calma. Ó, oh, ali é a porta. Tem. Calma, ali é a porta. Não tem nada obstruindo a porta, pelo que eu tô vendo. Sério que é tão aberto assim? Eu acho que sim, Paguetra. Porque... Eu acho que é caramba, aberto mesmo. Caramba. Tô calma. passando pra cá? Oh, ah não, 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 tô chegando mais perto tô começando a mostrar coisas. Tipo, tá a porta que? tem... tem tipo vigas de madeira em volta. Tipo, na, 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 no caso, na frente dela. É para os zumbis não passarem. É para os zumbis não passarem e também para a gente não passar. Aquilo. Ele deve se, tipo, deve machucar, deve dar dano, entendeu? Sim, com certeza. Então, tipo, olha lá, cheio de magulho. É que, tipo, quando você vai chegando perto, a renderização vai melhorando. E, tipo, você vai conseguindo uhum. ver algumas coisas. Bom, se eu chegar mais perto, ainda é capaz de ver mais coisas. Só que o problema é que não tem árvore para me cobrir. E cadê você? Ah, tem um carro lá dentro. Já estou conseguindo ver um, um jeep, um jeep de guerra. Cadê você? Eu estou do outro lado. Cadê? Estou aqui, estou aqui. Aqui, ó. Tô de olho, tô de olho, aí tô com tá, de Onde de você tá? Onde você tá? tô aqui atrás da árvore, tô indo pra trás de olho. Ai, droga, eu caí no buraco. Toma cuidado, toma cuidado. Nossa, quase que eu caí em cima da lava. Toma cuidado. Foi por pouco. Quem atirou? Mano, eu tô dentro do buraco eu tô ouvindo tiro. Pra quê? É eu preciso se de esconde, ajuda. Se esconde, eu tô indo aí, eu tô indo aí. Eu vi alguém atirando. Nossa, eu, eu caí dentro de um buraco, velho. Eu preciso muito eu, catar terra pra sair. E tem Calma. lava aqui dentro. Calma, você tá de eu tô desespero. indo aí, eu tô correndo, eu tô correndo um risco. Vai, eu vou te salvar, chefe! Calma, Alguém você não é sabe truco? nem onde eu tô. Cadê qual buraco é esse? Eu também não sei, não sei nem como te explicar qual que é o buraco que eu tô. Eu vou tentar quebrar aqui a, a, a pedra. Mano, vai demorar um pouquinho, porque eu tô sem picareta. Nossa, eu caí num buraco, muito nada a ver. Quase que eu caí em cima da lava. Mas pelo que eu vi, eu, eu não quebrei, procurando. eu não quebrei as pernas, pelo menos. Eu tô conseguindo sair que já. Que buraco! Calma, calma, calma. Já saí, já saí. Cadê você? Ótimo. Tô te procurando. Ah, tô te vendo, cara. tô te vendo. Tô atrás de você. a esquerda. Para só direita agora. Direita. Direita. Ah, tô te vendo. Cadê? Quem é que te deu o tiro? Eu não sei, eu não sei quem tá aí. Eu sei que eu tô... ouvi um tiro. Eu já fui no susto. Nossa, eu vou carregar minha arma aqui, filho. Cadê? Vai, vai, vai. Toma vou cuidado. Vou dar um tiro pra mostrar quem tá aqui também, filho. Mostra, mostra, a gente tem que mostrar poder. Boa. Tá bom, tá bom. Calma. Ô, oh, vou... Paquet, tem alguma bandagem aí com você? Mas tenho, tenho. Me dá aí que eu acho que eu me machuquei, eu fraturei. Toma. Eu tô com. Leg, lag é a perna. Eu tô com a perna quebrada, agora que eu vi. Pronto, vai lá, pega Nossa, eu aí. Eu me usa. ferrei, me ferrei muito. Acho que a bandagem não vai ser suficiente, não, tá vendo? Eu tô conseguindo andar, não. Ah, então eu já sei o que é. Toma isso aqui. Calma. a Amorfina a morfina que precisa? É, lag é a perna, então é amorfina. Usa. Ah, eu, usa, eu, tenho, uma... eu, tenho, eu, tenho, eu tenho, eu tenho, eu tenho a morfina. Tô de olho aqui. Calma, usei. Boa, melhorou. Mano, é. a minha perna quebrou. Olha ali, olha onde eu caí. Pertinho ali, ó, da lava. É bem perigoso mesmo. Só que eu não tô é conseguindo muito... ver de onde a pessoa te atirou, ô Eu acho que foi dos arredores. Você acha? Eu não tô conseguindo ver direito aqui de longe. Tenho certeza que foi dos arredores. Se você vê alguma cabecinha, você me fala. Eu tô de olho, eu tô de olho, pode deixar. V vamos chegando? Calma, vamos chegando perto, mas tem que tomar cuidado. Calma. Que pelo que eu dei tiro também eles deram, eles já sabem que a gente tá aqui. É verdade. Deixa eu dar um tiro de, de pistola. Boa. Só pra mostrar que a gente tá aqui poderoso. No vamos caso... lá, vamos lá. No caso, não, né? Porque a gente deu um tiro de. Ali, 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 ali! Tem gente ali? Eu acho que tem gente ali. Eu acho que eu vi em movimento. Acho que eu vi em movimento. Ali. Calma, gente. Tem mesmo, pode... tem, tem, tem! Calma, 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 calma. Calma, eu vou ver o cabecinho aqui por aqui, galera. Calma aí, calma aí. Eu não tô ficando maluco. Toma cuidado. Eu acho que eu tô, eu tô com ficando com meio louco, medo. hein, Paquetra? Eu tô com bastante medo. Cadê, cadê, Apareceu Agora ali. Sumiu? Não sei, eu acho que sumiu. Aí, ali, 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 ali É o coruja, é o coruja É o coruja. o coruja Tô dando tiro, tô dando tiro Mas já? Já, tem que dar Ai, ai meu Deus Ai, ai, ai Calma Mano, mano, sai daí, paquetra, sai daí, paquetra Vim pra cá, ele não viu, ele não me viu passando Ele tá por ali, por cima Tô indo por aqui, calma Calma aí, calma aí, calma aí Eu vi, eu uhum. vi a cabeça dele ali Ele não me viu passando Tô dando bala eu nele, baixo, tô dando bala nele Continua Tô dando muita bala Atira também, Valvedra? Eu tô soltando com pistola Nossa, você veio pra uma guerra com pistola Aí você tá querendo me tirar, né? É, porque eu não tenho... Uma ideia. Não, eu tenho outra coisa aqui Cadê ele? Tava ali... Ai! Ai! Onde será que o De onde veio é esse tiro? onde veio essa vai? baleta? Onde será que o meu coquetel molotov vai? Eu não sei, eu não sei onde veio essa baleta Calma, vamos tentar sair do lugar Sai daí, sai daí oh. Boa! Sai, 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 sai Boa, boa, se despeça Sai, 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 sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Tô saindo, tô saindo, tô saindo. Calma, calma. Tô aqui atrás da árvore. Vai, vai, vai. Será se eu taco o meu coquetel molotov? Vou, eu, eu vou andar mais pra frente. Vai. Eu vou tacar, eu vou tacar meu coquetel Ai, molotov. caraca, quase que ele me deu um tiro, me acertou. Foi por calma, pouco. Calma, eu vou tacar. Será se eu taco, Loki? Taca, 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 taca. Nossa senhora, nossa senhora, a bala é vindo. Ai, meu Deus. Eu tô indo, tô indo, te bala é vindo. Caraca, bagueta, dá muito tiro. Atira daí, atira daí. Meu vou Deus, olha as balas traçando. Saquei! Boa, boa, boa! Nossa Ele senhora! Ele tá focando em mim! Ele tá em mim também! Calma! Calma que a bala tá correndo solta aqui, Paquete! Você não tá entendendo o que tá acontecendo! Soltei, soltei a bomba! Soltou a bomba? Boa! Soltei! Explode, explode! Nossa, eu vou dar. Tô dando tiro, tô dando tiro! Boa, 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 boa! Tem que tomar cuidado pra, tipo, esse tiro tá chamando a atenção dos zumbis, hein Toma. Sim, ele atirou em mim, agorinha Não, ele tá atirando direto Ai, cai, ai Caramba, ai, ai Meu nossa, Deus, é muita bala aí. Meu Deus, Desculpa. olha os traçantes passando aqui, gente, olha isso Olha os traçantes Nossa, pegar na cabeça já era, hein, Paquetra Já é menos Pai. uma vida, hein Toma é muito mesmo, cuidado. cuidado Toma muito cuidado Nossa, nossa Eu vou ter que tentar sair daqui, Paquetra O tiro tá tentando. correndo solto aqui Dronga, Tenta atirar daí dronga, pra dronga. eu tentar sair daqui, senão eu vou ficar preso. Eu vou atirar, Não, eu vou atirar mais, eu e vou mais. eu tô no mais. meio do buraco, eu tô no meio do buraco. Pega essa pistola, tem uma Colt. Vai. Cadê a cabeça dele? Nossa senhora, nossa Cadê senhora! Deus. É muita bala, é muita bala! Muita. Cadê ele? Só que eu achei um lugarzinho bom aqui pra se esconder. Cadê ele? Ele tá ali, eu só dou um tiro. Tá em cima da mureta. Ele tá acima de lá? Beleza, eu vou... Tá vou no lugar ele, mesmo lugar que ele tava, mesmo lugar que ele tava, ele tá. Tô continuando, vai. Ai, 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 a baleta tá vindo. Eu não Eita. tô acertando, parece. Ah, você também não tá mirando direito, né? Aí fica é difícil. É porque é uma pistola, eu acho que na verdade eu talvez eu aceitei, mas ele já saiu. Mano, eu acho que a gente tá chamando ai. muito zumbi, velho. Eu tipo assim, mesmo. vai começar a aparecer zumbi, ainda mais tá ficando de noite. Eu não tá sei mesmo, se é uma boa tentativa de invadir hoje, não. Minha munição também tá acabando, deixa eu ver quantas balas tá... Fo... Eu só tenho mais 20 balas. Vamos ver o que a gente consegue arranjar com isso, senão a gente mete o pé. Senão a gente vai usar todo Nossa. o nosso recurso aqui. Eu percebi que ele fazendo um ataque sozinho, ele tá dando conta de nós Ai! dois. Ele atirou... Nossa, ele acertou em mim agora. Ele atirou muito em mim agora. Nossa, ele tá atirando, ele tá atirando bem, mas é porque ele também tá, em, ele tá no alto. É mais fácil ele acertar sim, na ele gente. ele tá na vantagem, que Nossa, é mais fácil para ele acertar, velho. Só que eu acho é que a gente mesmo. tá acertando também, porque ele tira a cara de vez em quando. Sim, então, sim, eu sei. é verdade. Eu acho que ele tá, tipo... Tá, eu tenho mais bomba de fumaça aqui? Ou não? Ah, não, eu ah, já usei. Eu, eu, eu tô cuidado, eu tô aqui escondido. Deixa eu ver aqui com binóculo. Deixa eu ver com binóculo. Calma, ele saiu dali pelo, pelo visto. Ah, eu tô com muito medo, eu não vou. Eu não quero tirar a cara daqui, não, Ele saiu dali, ele saiu dali. Acho que eu posso me, me mover de lugar. Ah, eu não quero tirar a cara daqui, não. Calma. Que Nossa, ele tacou tá uma bomba ali. Foi você ou foi ele? Foi ele. Nossa, ele vai tentar sair no meio da, daquela fumaça. Nossa senhora! Ele me viu de onde? Tô atirando. Ali. Nossa senhora! Tentar. Tô tentando tô acertar! Nossa, acabou a munição! Eu vou fumaça, vou um pouco. Nossa, você vai morrer, Paquetra, você vai morrer! Aqui. Boa, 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 tô te vendo. Aqui ele não me vê. Por enquanto, enquanto a fumaça está Paquete, aqui. Paketra, minha bala acabou, minha bala acabou, já era. Droga, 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 não, não, não tenho mais 20 balas, calma. Agora é <laughs> meu último cartucho. É arriscado onde eu tô, mas tá servindo, já tá dando. Eu não vai, sei onde vai. ele foi, eu não sei onde ele foi Eu vou tentar ver de novo no binóculo, que é a melhor coisa que eu faço Calma, binóculozinho Calma, ele tava ali Eu me dar a volta, Loki, o que tu acha? Não sei, eu acho que pode ser uma boa, mas pode ser também uma arriscada Porque a gente não sabe por onde ele tá mirando Cadê? Vou voltar pra cá Pior que ele tirou a cara dali, ele tirou a cara Ai, dele. Aí ele me atirou! De onde ele tá te atirando? Eu não sei, ele me atirou Ai. Só se ele for de baixo, cadê? Eu não tô, eu tô achando ele Cadê? Nossa, ele te deu um tiro só, uma baleta? Sim, uns dois tiros, ele só acertou um ele ali, ele ali! Cadê, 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 cadê? Ele tá bem na portinha. Cadê? Ai, ele tá ele na é porta. Ali. Ai, me acertou. De onde eu tô, não dá pra ver. Vou dar tiro só pra mostrar que eu tô vendo ele. Só que, na verdade, eu não tô. É só tô tentando enganar mesmo. Se ele tiver ali... Nossa! Mano, daqui não dá pra ver. Meu campo de visão tá, tá, ruim tá ruim pra ver complicado. onde ele tá. Meu campo de visão ele tá não muito não ruim. Ele Acho que eu não ele na árvore. Meu campo de visão tá horrível pra ver ele dali, mano. É, acho que eu ainda é, tô na é, árvore. É, é para que a minha munição tá acabando. Eu acho que realmente. Acho que é melhor recuar, mano. Tipo. Tem que somar um pouco. É mais seguro a gente recuar, né? Eu acho que sim, porque a nossa munição tá acabando. A gente vai gastar tudo aqui nessa nossa batalha. E eu não, sou, eu não sei onde ele tá agora. Eu acho que ele tá num lugar que eu não consigo ver daqui onde eu tô. Ele tá ali na porta. Vou tentar me mover, mano. vou tentar me mover. Calma. Troca, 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 troca. Calma. Calma. Beleza. Troca. Tentei me mover. De onde ele tá na porta? tá na porta mesmo? Ele tá bem na porta! Calma. Aí ah, eu vou embora daqui, Loki! Vai, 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 tô dando tiro! Vem, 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 vem! Tô correndo! Mete o pé, mete o pé! Tô metendo o pé, tô metendo o pé, vai, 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 vai. Bora, bora, corre, bora. Corre, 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 é, corre, não foi corre. dessa vez, a gente. Pelo menos já sabe onde ele mora, velho. Não, não foi. Não foi das piores. Pelo menos a gente sabe que ele tá ali guardando território. A gente pode tentar fazer uma armadilha. A galera pode comentar aqui embaixo também o que a gente pode fazer. Mas eu acho que não foi uma. Uma boa não, Paqueta, a gente meio que se deu mal nessa, hein? A gente se deu mal. Na verdade ele também usou todas as balas dele, então. Nossa, ele tá atirando aqui ou você que atirou? Eu que atirei agora pra ficar lá. Não, vamos dar os últimos tiros aqui pra ele não correr atrás da gente, né? Sim, isso. A gente, a gente meio que sai do lugar e dá tiro. Sai do lugar e dá tiro. Exato, Vai, exato. Vamos voltar, vamos voltar. Mano, então foi isso, velho. A gente foi, invadiu ali a base do coruja. É, tipo assim, muito obrigado por ter falado onde era. Muito obrigado também pelo apoio de vocês. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e a gente vai indo nessa. Um grande abraço a todos, beijo na falei, tchau e fui, falou!